E aí galera, tranquilo? Hoje nós estamos aqui com o Cliozinho 2010. Bora ali na coluna da direção, ó. Vai ser um grilinho, ó. Vamos ver onde é que é o barulho. E aí galera, tudo tranquilo? Como é que tá aí as coisas aí? Tá melhorando, tem um servicinho que outro. Apesar desse coronavírus aí. A dica hoje estou com um Sandero 2010. Ruído na coluna da direção, ó. De repente, se teu Sandero tá assim, ó. Agora o Cassiano acabou com o nosso barulho. O Cassiano é malvado às vezes, sabe? Quer sabotar meus vídeos. Ó. Tem um rolamento aqui dentro, ó, que faz esse ruído. Deixa eu ver aqui. Tá onde filmar aqui porque eu não consigo ver direito. Bem aqui dentro, aqui, ó. Tem um rolamento. Eu vou colocar um óleozinho aqui para nós ver se vai parar o barulho. O certo mesmo seria substituir a peça, né? Mas e para conseguir isso aqui, teria que trocar toda essa peça. Teria que comprar na concessionária ou então num desmanche. Mas devido à crise que tá aí, a grana não tá fácil pro pessoal. Porque o rolamento não tá trancando, viu? Parece que é só falta de lubrificação mesmo. Aí, já parou. Novo. Tá aparecendo aí? Tá. Ó, novo de novo. Não tranca, não tem folga, não bate nada, ó. Parece que foi um defeito que saiu de fábrica aqui até. Porque tu olha aqui assim, ó, tem um pouquinho de limalha assim, ó. Mas não tem folga nenhuma, ó. Justinho. É só uma falta de lubrificação mesmo. Ó galera, ó, já saiu, ó. Só que eu creio que não pode colocar muito óleo, porque aqui fica mais ou menos nos pés lá, né? Pra não ficar pingando óleo dentro do carro. De repente uma graxa. Mas aquela quantidade que eu botei não dá nada. Hã? Uma graxinha branca de repente. Mas não tem como enfiar a graxa branca lá, não tem nem como desmontar isso aqui. Com spray só. O problema é esse. Isso aqui é tudo blindado aqui. Ele é cônico aí, né? É, ali. Aonde? Aqui não, mas ele aqui entra, tem umas travas aqui, ó. Ele entra aí, mas não sai. Tem umas travas ali, ó. A própria fábrica Pra faz. tirar, já vem de fábrica já. Não aconselho muito desmontar isso aqui. Só lubrificando assim já tá bom já. Ou se tiver condições de comprar um novo e colocar, coloca, mas eu não acho necessidade. Só que para tirar isso aqui tem que desmontar tudo lá dentro, né? Ó, tem que soltar tudo. Tá, galera? Se gostou da dica aí, deixa um curtir e se inscreve no canal, compartilha aí, tá bom?